precisamos garantir condições mínimas de trabalho, garantir um ambiente seguro para a execução das atividades, mas também nós temos que focar muito na condição do comportamento dos nossos trabalhadores. Ambientes seguros e tratados os atos inseguros, isso é uma garantia e é o nosso principal desafio no nosso dia a dia, e não só da equipe de segurança de trabalho, mas sim de toda a liderança envolvida no projeto, desde as lideranças ATE até os nossos subcontratados que estão ali conosco no dia a dia.